Bora, vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Vai, vai. Como é que come milho? Vamos, coño. Me da mucho te caes ahí, lo único para hacer mojate. Блядь, это так опасно на рельсах, пизда. Блин, а не дай бог сейчас палки-палки. Уйди! Щемись! Que até as torneiras estão com sede, o que é que acontece? Ó, em vez de sair água, a bicha tá bebendo água, mano.
Me ajuda! Caralho, qual é, moleque? Yo, say it. Oh. Oh. Mashallah, hey, hey, Allah. Até entra pra mim lá, Jeffs. Qual é, Leandro? Qual é isso não, Leandro? Vai matar o cachorro, Leandro? Qual é, Leandro? Qual é? Vou bolar contigo, Leandro. Qual é, mané? Vai machucar o cachorro, cara. Para com essa porra, pá. Пизда, тетки. Ебать. Сними это.